Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, senhores membros do Governo e senhores deputados. Bom, há nesta matéria uma divergência de fundo que nos separa, que já foi debatida a quando da discussão sobre o estado de emergência e que tem que ver com a questão da necessidade do estado de emergência, e a posição do PCP é que não era necessário a declaração do estado de emergência para poderem ser tomadas as medidas de distanciamento físico, de segurança sanitária necessárias para evitar a propagação da Covid-19. Bom, essa questão está discutida mais que uma vez, mas há questões que se colocam com as medidas concretas que têm sido adotadas nesta fase do estado de emergência e que suscitam, a incompreensão generalizada das pessoas. E são questões que já foram aqui abordadas neste debate. Designadamente, não se compreende qual é a vantagem de concentrar as pessoas às compras todas à mesma hora do dia, ou seja, designadamente aos sábados de manhã. Não se entende. Ou seja, quando as pessoas poderiam fazer as compras dos seus produtos de primeira necessidade separadamente, em várias horas do dia, têm todas de se concentrar e, portanto, basta ver as zonas comerciais ao sábado de manhã para verificar a enorme aglomeração de pessoas. Não se entende qual é a vantagem disso. Não se entende. Não está demonstrado que isso seja vantajoso do ponto de vista de evitar a propagação do vírus e há uma incompreensão geral das pessoas relativamente a essa medida. E o mesmo relativamente à proibição de circulação entre concelhos. Qualquer pessoa compreende que dentro da área metropolitana de Lisboa há pessoas que, designadamente, que residam em zonas limítrofes de vários concelhos. Basta dizer que eu posso passar, para me deslocar da minha residência à Assembleia da República, posso passar por 4 concelhos, se o trânsito a isso me obrigar. Bom, isto faz com que muitas populações, dentro do seu concelho, tenham de deslocar para zonas mais distantes da sua residência para fazer compras do que se o fizessem em zonas comerciais de concelhos limítrofes. Isto é uma evidência e, portanto, também não se percebe porque é que se dá esta limitação e que vantagens é que ela tem, porque as pessoas, obviamente, que aceitarão, evidentemente, restrições naquilo que é o seu modo de vida cotidiano, se entender e se ficar demonstrado que isso é vantajoso do ponto de vista de evitar o contágio, de evitar a propagação do vírus, toda a gente aceitará isso. Agora, há medidas que têm sido tomadas nos últimos tempos e que persistem, que as pessoas não entendem e creio que legitimamente não entendem. Assim como, e com isto termino, Sr. Presidente, a limitação para encerramento dos restaurantes às 13 horas, o que faz com que as pessoas se concentrem todas entre o meio-dia, entre as 12 e as 13, como é evidente, quando isso podia perfeitamente ser evitado, mantendo as mesmas condições. E, portanto, concluo, Sr. Presidente, há aqui uma falta de proporcionalidade na adequação das medidas que, efetivamente, do nosso ponto de vista, devia ser retificada com ou sem estado de emergência. Muito obrigado.